Até o dia 8 de fevereiro acontece a Semana Nacional de Prevenção à Gravidez na Adolescência. De acordo com o Ministério da Saúde, cerca de 400 mil casos são registrados por ano aqui no país. A gravidez neste momento da vida da adolescente pode trazer problemas não somente para a mãe, mas também as crianças, que geralmente nascem prematuras. A gravidez precoce, a mãe está muito imatura, porque senão a gente pega adolescentes. A gente classifica entre 10 a 19 anos, sendo que o maior índice ocorre entre os 14, 15 e 16 anos dela. Elas não estão preparadas para ser mães. Para ela tem um risco de parto prematuro. Normalmente, nasce uma criança prematura, nasce uma criança com baixo peso, baixa estatura. Né? Elas nascem com menos de 2,5 kg, menores do que 48 centímetros. Essas crianças necessitam de cuidados especiais, ficando em UTIs, e após a saída da UTI, os cuidados permanecem. E muitas vezes elas têm dificuldades em fazê-los. A mãe não está preparada, ela disputa com a criança durante essa gravidez o desenvolvimento. Ela está em desenvolvimento ainda e está desenvolvendo uma criança. Então, por isso, maior índice de baixo peso ao nascer. Entre os 21 até os 35 anos, é o momento em que a mulher possui menos chances de ter uma gravidez de risco. No caso das adolescentes, também existe a possibilidade de uma maior proeminência das crianças nascerem com algum tipo de síndrome. Uma gravidez precoce, você tem uma maior incidência de síndromes. Por exemplo, a síndrome de Down, como outras síndromes. A adolescência é um período em que vários planos são projetados para a vida adulta. Ser responsabilizado por uma criança pode mudar totalmente os rumos da vida de qualquer pessoa, o que pode causar também sintomas de ansiedade para essas jovens. A maternidade, por si só, ela já é um desafio à mulher, né? Quando a maternidade ela chega para a mulher, ela chega sempre assim com um marco, né? Que a partir dali começa a responsabilização por uma outra pessoa com muitas demandas. E a gravidez na adolescência, pela adolescência ser um momento de transição entre a infância e a idade adulta, essa mãezinha, né, essa mãe nova, ela ali vai enfrentar também esse marco e esse momento de que ela tem que se tornar responsável por ela e também pelo bebê. Então, é muito assim, delicado, né? Porque a adolescente em si, ela já precisa, né, estar ali amparada pela família, né, cuidada pelas pessoas que estão ao redor dela, dando a rede de apoio necessária para que ela possa conseguir desenvolver a sua maternidade, né, e a sua maternagem, que é esse processo mesmo de entrar no papel, de ser responsável por aquele bebê, né, da melhor forma possível. A educação dos pais com os filhos sobre educação sexual também é um fator extremamente importante, para que não somente as meninas, mas também os meninos possam conhecer melhor os próprios corpos e também das responsabilidades que uma relação sexual pode trazer. Não falar sobre o sexo e a sexualidade não previne nada. É justamente ao contrário. A gente tem que estar muito aberto ao diálogo com as crianças em determinadas idades, dentro de acordo com o que eles entendem, e com os adolescentes. A disposição a dizer sobre a sexualidade, sobre o sexo, os métodos contraceptivos, mas eu acho que é mais do que isso, porque muitos têm essa informação, inclusive dada já pelas escolas, né, e nas redes sociais, na internet, mas é aquela responsabilização. Diego de Deus para o Plantão.